Oi, gente, aqui é Bia, sejam bem-vindos a mais um vídeo bom, galera! Dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um vídeo de game aqui do canal e dessa vez eu tô aqui com o Matheus. Fala aí, pessoal, firmeza? Aqui é o Matheus. E bom, galera, é o seguinte, hoje o minigame é um minigame muito fera que lançou aqui no Mineplex, que é o Evolution. Ah, Bibi, minigame novo, deve ser mais difícil, deve ser mais chato. Não, galera, eu joguei uma vez agora, né, Matheus? Muito fácil de aprender e é muito fera, bem legalzinho. Eu quase ganhei, o Matheus Cunha em primeiro, fiquei em segundo, né? Foi da hora. Sim. Muito louco. Então a gente vai mostrar nossas habilidades nesse incrível minigame. Então a gente vai entrar na partida e a gente já volta. Beleza, galera, entramos aqui. E o que consiste esse jogo? Bom, galera, a gente tem que ir evoluindo os mobs, tranquilo? Então basicamente é o seguinte: eu começo com um Iron Golem. Eu tenho que ir lá e matar qualquer outra pessoa. Quando eu matar qualquer... Ó, tipo esse trouxa do Matheus Monteiro. Ah, aqui, não, sai, que eu preciso evoluir. Nossa, quem tá lagado assim? Jesus. Tá lagado? Tá zoadão pra mim, peraí. Deixa eu matar esse cara aqui, ó. É basicamente um PVP, galera. Olha só, eu morri no caso. Quando eu mato uma pessoa, eu posso evoluir. E pra evoluir é só ficar no shift. Que droga, eu tava evoluindo, o cara veio e me matou. Filho da mãe. Tá lagado, é o PC mesmo, é o PC mesmo. Não, sendo que tem hora que laga algum servidor, hein? Algumas salas e tal. Sim, porque é muita gente. Essa tá lagada pra você? Deixa eu matar esse cara aqui. Muito? Não, tá de boa. Nossa, eu voei agora, não sei como. Nossa, muita gente. Caraca, eu não consegui matar ninguém até agora, Matheus. Vou matar esse cara. Eu também não. Acho que aquela outra partida foi sorte de iniciante mesmo. Matei o cara, eu tô evoluindo, vamos ver se vai dar. Tem que dar tempo. Vem, cara, eu preciso te matar. Consegui, tô indo pro level 1. Mata alguém. Agora eu sou um Blaze. Ah, caraca. Meu Deus. Conseguiu matar alguém? Boa, ó, tá vendo, galera? Aí aparece tudo aqui. Aí eu tenho que ir pra um cantinho pra eu ficar protegida, tipo aqui. E pronto, apertei o shift. Quando eu aperto o shift, eu começo a evoluir. E aí eu mudo o meu tiozinho. Agora eu vou mudar para o Blaze. Tranquilo? Então, ó, tem duas pessoas só que já passaram do Blaze. Então a gente, dá pra gente ganhar ainda. Caraca, esse cara aqui é o cara que já passou do Blaze, então vamos dar uma atrasada matei nele. Matei dois Blaze. Tô evoluindo. Caraca. Vai. Consegui. Tô indo pro level 2. Sou uma aranha agora. Nossa, consegui matar todas as aranhas do jogo, cara. Nossa, Matheus. Mitei. Ah, não, sacanagem. Chegou um cara aleatório aqui. E como eu sou Blaze, galera, eu morro na água. Esse que é ruim, entendeu? Mano, eu não acredito que eu morri. Eu tinha matado duas aranhas. Matei mais uma aranha. Evolui. Pega aqui o. Sai. Consegui. Moleque, agora eu sou um creeper. Tô level 3 aqui, Conseguiu? Calma, vou passar. Tô vendo uma aranha ali. Vem aranha. Boa, galera. Vou passar agora do Blaze pra aranha. Boa, Matheus, tá bem? Tô bem, eu tô no Creeper. Boa. Vem aranha, não fuja. Tem uma aranha aqui que ela tá fugindo de mim. Matei a aranha. Ah, não, veio outra aranha, sai. Ah, me matou, velho, só porque eu ia evoluir. É, foi você, né, ô sem graça. Não. Não faz tipo de coisa com os meus amigos. Cara. Ah, olha o cara aqui evoluindo, olha que safado. Ele vira um ovo, é, agora que eu vi. Caraca, o cara já ganhou! Que viciado! Eita! Eu tava no segundo nível ainda e o cara ganhou, Caraca! Eu tava no terceiro, mano. Tudo bem, galera. Agora a gente vai começar outra partida aqui. Começa em um minutinho. Vou dar um corte só pra vocês não ficarem esperando aqui. Tranquilo? Vamos ganhar agora, né? Agora a gente ganha tranquilo. Vamos lá. Beleza, galera. Começou aqui mais uma partida. E vamos ver se eu me dou bem nisso daqui, cara. Tranquilo, vai começar. Deixa eu já ver onde eu vou. Ah, não. Já tá... Já tá valendo, já podia andar, eu achei que você tinha que ficar parado, tá ligado? Não, você pode andar, só que começa o PVP em algum tempo que eu não lembro qual. Nossa, me mataram já, velho. Não me mata. Não, cadê o cara, velho? Cadê o pessoal? Vem, matei dois. Cadê o pessoal? Eu quero achar a galera. Nossa, será que eu vou ser a primeira a evoluir? Não, porque tem um filho da mãe aqui. Vai, mata o cara. Matheus. Matei um cara, tô evoluindo. Meu Deus, filho da mãe, esse cara.
Eu acho que eu consegui evoluir. Conseguiu? Consegui. Boa. Boa, Matheus. Honra. Vamos lá. Que aqui tá difícil. Vamos lá que agora eu sou um Blaze. Você não vai evoluir, não. Ô, eu não tô conseguindo bater nele. Caraca. Ah, mano, eu tô bugando muito. Ah, que susto. Vi uma galinha ali. Eu achei que era um cara já. Ah, que raiva, mano. Não conseguiu nem o primeiro nível ainda. Ih, o cara moscando aqui, ó, parado. Morre, filho da mãe. Ó, um Blaze aqui. O cara não morre, velho. Conseguiu me matar ainda. Ah, eu te vi ali, ó. Você tava andando vem, igual... aranha. Ó, vou tacar fogo na aranha, ó. Vou te ajudar. Vamos fazer time. Obrigada, Você matou a aranha. Corre do cara, eu vou te ajudar. Ó, tô sendo legal com você. Muito bem. Evoluiu? Tô evoluindo. Eu vou ter que ver agora. Ih, evoluí. Boa. Ai, boa. Você conseguiu, ó. Consegui o primeiro nível. Vê, eu te ajudei. Não, parceiro. Boa. Sai, obrigado, aranha, atrás de mim. Eu quero evoluir. Maldita. A aranha fica me seguindo. Chata você, aranha. Você não vai evoluir, não, filho da mãe. Quem evolui aqui sou eu. Boa. Tô evoluindo. Vai. Vou evoluir também. Vou evoluir. Boa. Agora evoluir, a gente é o quê? A gente é aranha. Eu sou aranha. Também, a gente tá... Nossa, tá todo mundo aranha, né? Ah, não, tem um cara... É... Tem gente que tá um pouquinho a mais. Caraca, que droga. Vamos lá. Tem uns creeper aqui, ó. Taca a teia nele. Sai, creeper. Prende o creeper. Matei. Só vazar agora. Matei. Corre. Não, corre do creeper, corre. Foge. Evolui. Boa, evolui. Caraca, eu já tô com os primeiros, galera. Só matar alguém agora. Putz, podia ser um cara evolui. Do lado, né, velho? Boa, mitei agora. Fiquei debaixo de um telhadinho e consegui evoluir. Nossa. O golem não conseguiu me atacar, que sorte. Caraca, cadê as pessoas, velho? Mata o creeper. Que isso? Mata o creeper, vai. Vem, creeper. Vou matar. Filho da mãe, não morre. Vem, creeper. Para de fugir. Morre. Boa. Vaza, bebê. Tô evoluindo. De creeper eu vou para o quê? Não lembro agora. Evolui. Nossa, sou slime. Tô na frente agora, hein? Passei. Tô junto contigo. Vamos ganhar isso aqui, Matheus. Vamos. Cadê a galera? É o slime e depois tem a galinha. Depois que ganhar da galinha, já era. Tem um cara parado no telhado, velho. Que mula. Volta aqui, creeper. Vai. Não, vai, bebê. Mata o creeper. Sai, Matheus. Aqui é minha, Matheus. Vai. Sai, Matheus. Sai. São engraçados. Volta aqui. Ah, matou, filha da mãe. Bem que eu podia te matar agora, mas eu não vou matar, não. Vai, nossa, creeper. Nossa, ah, me nossa, matou, nossa, velho. Creeper nossa, maldito. Nossa, evolui. Último nível, galera. Último nível. Virou a galinha nível. Agora. Virei a galinha, cara. Último nível. Não faz sentido nenhum esse jogo, né, velho? Vai. Matei o slime. Okay. Tô evoluindo. Acho que vou conseguir também. Eu quero achar alguém pra matar. Só isso que eu quero. Consegui. Slime, agora eu sou a galinha. Agora quem evoluir já era, hein? E olha que já tem um cara que é galinha também. Vamos lá, Vivi, mata logo. Mata, se eu consigo matar, GG. Mata logo. Matei. Evolui logo. Falou. Tô vazando. Cadê a galera? Sai, bicho. Cadê a galera? Eu não tô vendo ninguém. Achei... Mãe, mano. Não, o cara evoluiu. Não acredito. Mano. Só faltou evoluir, cara. Putz, só tinha um creeper, droga. Filho da mãe, atrás de mim. Eu tava matando um creeper já pra evoluir também. Caraca, galera, que raiva. Vamos mais um, Matheus? Vamos. Agora a gente ganha. Ó, a primeira foi meio cocô, a segunda foi, nossa, na trave. Agora só volta a ganhar. Vamos lá, galera. Bora. Galera, entramos aqui na última partida e, Matheus. Oi. Ah, não tá só ninguém do meu lado, cara. Só pra nasceu um cara aqui mesmo. Do meu lado, eu tô batendo nele. Vamos ver se dá. Já vou bater de uma outra treta. Ah, morri, não consigo matar velho. Ninguém, velho. Que raiva. Eu morri, velho. Ah, não. Já morri de primeira. Eu também, que droga. Imagina alguém já evoluir assim nos primeiros segundos de jogo. Tá prelando, aí o cara é bom. Ó, tem uns caras tritando ali, eu vou lá. Vou lá no meio. Ó, a Bibi também tá aqui no meio.
Vaza. Você matou? Matei um. Matei um cara aqui no alto, tô evoluindo aqui no alto. Evolui. Boa, Matheus, vou evoluir também. Evoluí no telhado! Caraca, o Samu Esteban... Gitei, velho. O Samu Esteban, ele é o mesmo cara que ganha, a gente não pode deixar ele ganhar. Vamos, Matheus, vamos ganhar aqui, Matheus. Tô tretando com ele aqui, ó. Vai, corre, Bibi. Corre, Bibi, já ataca as coisas aqui, ó. Ah, não, você roubou aqui, o filho da mãe. Matei, mentira, corre. Eu que ia roubar aqui, mas tudo bem, vamos lá. Ok. Cadê os mobs? Cadê todo mundo? Evolui. Boa, Pingo. Nossa, já tem um cara level 3, mano. Ô, louco. Ô, o Steve ali, ó, arregaçou. Nossa, filho da mãe. Ô, esse Steve também joga esse joguinho o dia inteiro. Hoje eu vi ele de manhã. É o mesmo, cara? É, eu lembro do nome dele. Calma. Tô tretando com um cara ali. Pronto. Matei. Pronto. Nossa, eu taquei a teia nele e ele morreu. Nossa, já pegou no terceiro, velho. É esse Steve aí. Ele já tá no terceiro já, eu tô indo também, eu vou pegar ele, vou passar. Nossa, ele já tá no quarto. O cara é muito mito, velho. Os caras ainda tão no golem, velho. Isso quer ser bom mesmo. Vamos arregaçar, eu tô no creeper. A bomba ali no meio da galera. Não, opa, matei. Droga, acho que não vai ser dessa vez, velho. Sério o quê? Eu tô de aranha. Ah, porque eu matei um blaze ali, eu achei que era você. Mas não era, então não, tá... Não vai evoluir, não. Não vai evoluir, não, parceiro. Volta aqui. Ai, você, eu tô fugindo. Aqui. Eu quero evoluir. Nossa, evolui. Nossa, o Steve já tá no 5, velho. O Steve vai ganhar já. O Steve já ganhou, praticamente. Tá no 5º esse filho da mãe. Ah, ele ganhou, velho. Olha que viciado. Viciado, cara. Pô, esse cara é muito bom. Viciadão. Tô tentando evoluir. Ah, me matou. Filho da mãe. O cara é mó ligeiro, ele fica esperando os outros evoluir, daí quando ele vê que a galera tá evoluindo, ele vai, mata e evolui no lugar que ela foi, tá ligado? Sim, ele não treta de verdade, tá ligado? Sim, ele fica fugindo. Vamos, mata, filho da mãe. Calma. Ó, matei um cara. Vou evoluir dentro da casinha. Ah, não consegui. Ah, mano, não, impossível. A gente podia focar esse Steve agora. Morri, né, velho? Ah, não! Ah, eu travei no Creeper, sério isso? Caraca, eu tô no Creeper também. Ah, um Creeper ali, ó. Você. Matheus, deixa eu matar. Sabe o que a gente pode fazer? É, vamos fazer isso. Vem, aranha! Boa! Matei um! Matei, vou matar esse Iron Golem também. Matei. Pronto! Roubei a kill. Não, eu matei a aranha, Eu taquei a bomba. Ah, ganhou! Velho. Olha isso! A gente tava em segundo com 3 e ele com 6. Nossa, esse cara é muito mítico, cara. Isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like favorito, se inscreva no canal, que é muito importante. Se inscreva no canal do Matheus, que vai estar na descrição. E, cara, se vocês querem mais desse minigame, por favor, deixem nos comentários, tranquilo? É isso aí. Um beijão pra vocês e valeu! Falou!